É, mano, vamos juntar, mano. Dá pra juntar aí, Wagner? Ô, Wagner, dá pra juntar? Convida aí, mano. Oi. Ué, mano, convida aí. Ouvi. Porra. Aí, aqui. Perguntei se dava pra... O que que é? Porra, bela estratégia tua. Tô falando tempão. Caralho. Oi. Só isso? Sei, cara. Agora não dá mais pra ver. Ó, play lá, ó. Caralho, que susto, porra. Tem que ativar o vante lá, mano. Deixa eu só depositar a arma aqui pra recuperar minha... Pra diminuir o tempo da minha arma. Tem uma equipe aí que tu falou? Marca aí. Ah, beleza. Vamos lá, vamos lá. Já vou. Já tô rushando nela já.
É uma mochila aqui, já passaram por aqui, já é um mochilão. Peguei e tem uma mochila média aqui. Tem duas mochilas médias agora. Mais nada. Já passaram aqui já. Vou voltar lá no depósito, mano. Vou jogar a arma lá. Não, eu tô jogando arma lá no depósito pra diminuir o tempo do meu loadout, tá ligado? Só jogar arma lá. Você joga arma, você diminui rapidinho. O vante é nosso aí, ó. Opa. Calma aí, Rafael, tô indo aí. Caralho, é tu, Rafael? Tô louco. E tu pulou pro outro lado? Tá tranquilão aqui. Aqui tá de boa, eu tenho só que depositar lá, ó. Agora tô de boa. Já recuperei minhas armas já. Vai extrair? Vai extrair já? Vamos lá na mala, mano. Vamos lá, galera. Vamos lá na mala lá, mano. Ó, outros suprimentos avistados. Vocês vão extrair? Não, se for todo mundo eu vou, mas acho que a galera não tá escutando não. Ah, pelo jeito eu acho que é extrair. Aí, então, sozinho eu não vou lá, sozinho eu vou morrer. Júnior já foi? Júnior? Ele foi com qual cartão?
movimentação. Já fiz. Falar mais, claro que tem, mano. Vambora, só iniciar aí. Vê aí. Vamos nessa.